Toca a esquerda. Quer casar comigo? Sempre. Você quer estar comigo pra sempre? Sempre. Todo dia. Augusto, hoje é o dia que, em nome do mais puro amor, nos reunimos aqui, em meio à natureza, para celebrar essa união. Você, Augusto, não precisa ser o rei do mundo. Basta você ser o herói, sua pequena garota. Pois o céu não está longe, Tamara. Fica mais perto a cada dia, não importa o que os outros digam. E tem sido assim esse conto de amor, que chegou a ser jurado ser apenas uma amizade, mas já era amor antes mesmo de ser. E depois de anos como amigos, perceberam que esse era apenas um dos sentimentos que existia ali. E tudo passou a fazer sentido. Nesse momento, estavam descobrindo que o coração havia ganho abrigo. E sobre as pedras no caminho, serviram para mostrar que não estavam mais sozinhos. Algumas vezes, não temos como evitá-las. Porém, se o amor te pega pelas mãos, não tem como errar o caminho. Got a picture of your house, and you're standing by the door. It's black and white and faded, and it's looking pretty worn. See the factory that I worked, silhouetted in the back. The memories are gray, but man, they're really coming back. And I don't need to be the king of the as I'm the hero of this little girl. Heaven isn't too far away. Closer to it every day. No matter what your friends might say, how I love the way you move, the sparkle in your. Vocês não precisam de formalidades, vocês precisam apenas de verdades que vêm do coração. Vivam esse amor integral, esse amor raiz, que cresce a cada dia, fortalecendo e estruturando essa união. E logo sei que dará belos frutos.